Fala, clã do Mundo dos Doze! Hoje eu não estou trazendo um tutorial, mas sim uma pergunta. Qual é o melhor item de cura do jogo? Eu decidi fazer esse vídeo porque eu jogo há mais de 15 anos e só recentemente eu descobri da existência e da eficácia desse item. Esse consumível de cura é tão bom, mas tão bom, que parece que a própria deusa Eneripsa desceu do panteão dos deuses para cuidar pessoalmente de suas feridas. Bom, sem mais delongas, esse item é o Grande Chifre de Unicrônio. Por que você considera essa poção tão boa, Golden? Ela só recupera 325 de vida. Na verdade, essa poção é igual aquelas bonequinhas russas chamadas de Matroshka, onde você abre a bonequinha e tem outra menor dentro. Aí você abre a segunda bonequinha e tem outra dentro. E assim por diante. Consequentemente, você tem uma enorme quantidade de bonequinhas. A mesma coisa acontece com essa poção. Quando você consome o Grande Chifre de Unicrônio, uma nova poção é gerada, chamada Chifre Longo de Unicrônio. Ao consumir esse novo chifre, você gera uma nova poção, chamada Chifre Curto de Unicrônio. Depois, são gerados respectivamente o pequeno e minúsculo chifre. Ou seja, existem 5 poções no total dentro da poção chamada Grande Chifre de Unicrônio. Então, na realidade, em vez de recuperar apenas 325 de vida, você recupera incríveis 1675. Agora eu tenho sua atenção, não é mesmo? Vamos começar pelo básico, mostrando a receita desse item. Para fabricá-lo, é necessário ser alquimista nível 105 ou superior. Você precisa de um frasco grande, que você compra por 10 camas de diversos NPCs alquimistas dentro do jogo. Os mais acessíveis sendo o Larry Poller em -34/-57 em Bonta e o Sotsi a pé em -22/-33 em Brakmar. Ambos estão do lado de fora da torre de ordem das suas respectivas cidades. O segundo ingrediente são 4 poções de sangue de Unicrônio, uma receita básica de alquimista nível 100, que precisa de cereja, edelweiss e linho. E por fim, o último ingrediente, pelos de querubim, você recebe ao completar a missão diária do querubim, também chamada pelos de querubim. Eu tenho um vídeo mostrando essa missão, eu vou deixar no card aqui em cima para quem quiser ver. Com a receita agora conhecida, vamos para as análises do porquê esse item é tão eficiente. Na loja, o Grande Chifre de Unicrônio custa em torno de 3.700 camas por unidade. Você talvez esteja falando para si mesmo agora: ah, Gold, item extremamente caro, nunca vai valer a pena. É, mais ou menos. Eu fiz aqui diversos cálculos e criei essa tabela para compararmos a eficiência de diversos consumíveis que recuperam vida. As duas colunas mais importantes nessa tabela são as duas últimas. A primeira coluna representa a razão vida por camas, ou seja, o quanto de vida você recupera para cada camas que você gasta. E a segunda, eficiência relativa, que compara o item analisado com o Grande Chifre de Unicrônio. Uma eficiência maior do que 100% significa que esse item recupera mais vida por camas gasta do que o chifre. No entanto, uma eficiência menor do que 100% representa um consumível que recupera menos vida por camas gasta do que o chifre. Esse gráfico aqui mostra o resultado de uma forma visual, onde podemos ver a quantidade de vida recuperada por camas gasta de cada um dos itens analisados. A barra rosa representa o Grande Chifre de Unicrônio. Quanto mais alta a barra, mais eficiente é o item, em termos de vida recuperada para camas paga. E enquanto de fato existam itens que têm uma eficiência superior ao chifre, eles acabam se tornando inviáveis na prática, conforme você vai se tornando um aventureiro veterano. Por quê? Porque eles recuperam muito pouca vida por item, ou seja, você precisaria gastar uma quantidade gigantesca de pods para fazer com que valesse a pena carregar esses consumíveis para lá e para cá, sem precisar reestocar. Eu vou disponibilizar essa planilha para quem quiser dar uma experimentada com outros consumíveis. Para inserir algum novo item, basta preencher a última linha da tabela, nos campos em amarelo claro, por exemplo, um item chamado teste, que recupera 1000 de vida e custa 1000 de camas. Esse item teria uma eficiência altíssima, obviamente esse item não existe. No final das contas, a minha conclusão foi que se levarmos em consideração todos os aspectos relevantes, custo, vida recuperada e pods, a matemática prova que o Grande Chifre de Unicrônio é muito superior aos outros consumíveis de cura, especialmente quando se comparado aos itens consumíveis de nível alto, como linguiça defumada, poção Grutro e pão de Frostis. A eficiência deles chega em torno de 30% apenas a eficiência do Grande Chifre de Unicrônio. A única desvantagem, na minha opinião, é ter que disponibilizar 5 espaços para o chifre na barra de atalhos.
Uma maneira de desviar desse problema é sempre utilizar a maior poção disponível, até que ela acabe. E aí, quando ela acabar, você substitui na barra de atalhos o chifre que acabou pelo lote novo de poções. No entanto, caso você seja um aventureiro de nível mais baixo, vale a pena sim utilizar os consumíveis que recuperam pouca vida, pois eles têm um custo-benefício inigualável, e como vocês não têm muita vida total, vocês não vão acabar se atolando com muitos desses itens. Minha intenção com esse vídeo não é dizer que você precisa mudar o seu item de cura para o grande chifre de Unicrônio, mas sim apresentar essa opção para quem não conhecia e também mostrar uma possível oportunidade de mercado. E, naturalmente, como o mercado é volátil, essas análises podem variar um pouco. Então é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, peço encarecidamente que você deixe um like e se inscreva no canal. Tamo junto, GG!